Pessoal, tudo bem? Hoje eu vim trazer para vocês uma receita deliciosa de gingerbread, aqueles biscoitinhos deliciosos de gengibre que a gente faz no Natal. É uma receita simples que vocês vão adorar. Vamos lá comigo? Os ingredientes que a gente vai usar são: uma xícara de chá de manteiga sem sal. Nós vamos deixar a manteiga aqui reservada, separada numa tigela que seja de um tamanho assim grande, porque depois nós vamos misturar os outros ingredientes aqui com ela, tá bom? Uma xícara de chá de açúcar, meia xícara de chá de mel, meia xícara de chá de água. É uma colher de sopa de gengibre em pó, já tá aqui, tá? Então eu vou falar agora esses. Uma colher de chá de canela em pó, uma colher de chá de cravo em pó. Aqui então está 4 xícaras de farinha de trigo. Aqui eu já coloquei também 1,5 colher de chá de bicarbonato de sódio e 1/4 colher de chá de sal. Se você quiser saber direitinho as quantidades, é só dar uma olhadinha lá no meu blog que eu vou deixar toda a receita escrita lá pra vocês, tá bom? Então vamos lá? Eu vou colocar nessa panela o mel e a água, o açúcar. E aqui está o cravo, o gengibre e a canela em pó. Então nós vamos levar isso aqui ao fogo. Essa mistura a gente vai deixar até ferver. Tirei do fogo, agora que ferveu. Gente, isso é um cheiro tão gostoso, mas fica um cheiro que aí fica aquele cheiro que quando a gente faz, a gente já lembra de Natal. É muito, muito gostoso. Então aqui tá a manteiga, que a gente já tinha reservado. Eu vou jogar essa mistura quente aqui na manteiga pra derreter toda a manteiga. Pronto, derreteu toda a manteiga e incorporou bem aos outros ingredientes. Essa receita é da Lu Gastal. Eu não sei se vocês conhecem, eu sou super fã dela. Ela faz bastante projetos maravilhosos de costura. Ela tem uma loja em Porto Alegre e ela faz cursos pelo Brasil. Eu já fiz alguns cursos com ela pessoalmente, ela é maravilhosa, a equipe toda é maravilhosa. E ela disponibilizou essa receita, que é uma receita de família e que ela sempre faz e é muito gostosa. Então, eu tô aqui compartilhando com vocês. Então, o link dela vai estar aqui no box de informações. Agora, eu preciso resfriar para acrescentar a farinha. Eu coloquei nessa vasilha gelo e água. Vou colocar assim, como se fosse um banho-maria gelado. E vou resfriar essa mistura. Agora, tirei o gelo de baixo. Eu vou acrescentar a farinha, o bicarbonato e o sal. Eu sempre gosto de fazer aos poucos para incorporar bem toda a farinha. Aqui está ele todo misturado. Agora nós vamos tampar e deixar na geladeira por 6 horas. Lembra aqueles cortadores que eu comprei no Target, que estava R$79 cada 2 desses? Pois é, hoje eu vou usar eles aqui. Mas se você não tiver cortador, não tem problema. Usa um copo para cortar redondinho e faça seus biscoitos como bola de Natal. Então, já se passaram as 6 horas. Agora a gente vai abrir a massa aqui, que eu vou mostrar para vocês. Só que para fazer tudo isso, eu precisava de ajudantes. Oi! Ai! E aí, garotada? Vamos lá, então? A gente tem que abrir a massa deixando uma espessura de 3 milímetros, tá? Ela tem que ficar meio altinha assim, meio grossinha, não pode ficar tão fininha, senão o bichinho fica meio molengo. Tudo que você não vai arrumar. A gente já ligou o forno a 350 Fahrenheit, 180 graus Celsius, aquele mais normal que tem mesmo, forno médio.
Agora a gente já vai cortando e colocando nas assadeiras. Melhor mesmo é com a mão, que ela vai ficando mais molinha conforme vai esquentando. E aí a gente consegue manusear bem legal. Agora a gente vai colocar no forno. Ele fica 14 minutos no forno. 14 minutos ele fica bem crocantinho, fica bem gostoso. Se quiser deixar ele mais fofudo assim, mais maçudo, deixa uns 12 minutos. Então de 12 a 14 minutos. Aí a gente volta aqui com vocês. A minha primeira fornada tá saindo em 35 segundos. Pra mim eles já estão marronzinhos, então eu já vou tirar. Então aqui eu coloco nessas gradezinhas para ele resfriar bem, tanto atrás quanto na frente. Olha que gracinha. Eu me esqueci de dizer que não precisa untar a forma, ele não gruda na forma, tá? Bom, como vocês podem ver, estão todos aqui. Esses ainda estão quentinhos. Tinha até um hot dog que meu filho fez. Esses já estão mais frios, eu acho que já dá para começar a decorar. Deixa eu ver. Eu vou usar esse, já vem pronto. São os glacês. Aqui já tem ele comprado pronto. Esse é o verde, o vermelho e o branco. São as cores que eu comprei. Você pode usar as cores que você quiser. No blog eu vou colocar uma receita de um glacê que dá para você fazer em casa, colocar num saco de confeitar e vai confeitar. Esses aqui são bem práticos, porque já vem na cor. É só abrir aqui, cortar com a tesoura, bem pequenininho. O seu saco de confeitar também, bem pequenininho. E decorar os biscoitinhos. Então eu compro assim porque eu acho bem mais fácil. Tem várias cores, mas eu fico sempre entre o vermelho, o branco e o verde. Aqui, olha que bonitinho que fica. Ele seca, ele esfria e daí ele fica durinho pra gente comer. Então é isso, nós vamos ficar aqui fazendo, decorando. Se você então quiser saber a receita, dá um pulinho lá no meu blog que vai estar tudo anotadinho pra você. É uma delícia fazer isso, porque junta as crianças, os meninos, cada um faz uma. E aí depois a gente guarda em latinhas. Pega a latinha ali pra mamãe, Kenzo. A gente tem essas latinhas aqui, então depois a gente põe tudo dentro, porque quando guarda em lata ele fica mais tempo crocante, apesar que quase não dura, porque eles já estão comendo quase tudo. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. O cheiro na casa, assim, tá todo gostoso, né, Kenzo? Não tá um cheiro gostoso? De gengibre com a canela, tá muito gostoso. Não se esqueçam de avaliar o vídeo pra mim, se você gostou, dá um joinha. E não se esqueçam também de se inscrever no meu canal. Então eu aguardo vocês para os próximos vídeos. Um beijo e até mais. Tchau!